galera, beleza? Wolf Parker aqui mais uma vez. Em mais um videozinho aqui pro canal. Dessa vez, gente, vou mostrar pra vocês aqui. Antes de mostrar, deixa eu comentar se é o seguinte: você que não é inscrito no canal, se inscreva. Deixa aí o likezinho maroto, comentário, beleza? E vamos que vamos. Bom, pessoal, não sei se vocês estão vendo aqui, ó. Estão vendo? Não tenho mais o meu guiador castanho. Entortou, gente. Entendeu? O guiador aqui foi pro saco. Aí voltei o meu de origem pra aqui. E coloquei uns pneuzinhos novos, né? Também. Pneu zeradinho, vou mostrar pra vocês agora. E assim é que é. Agora eu tô na captura aí do novo guiador, né? E vamos ver como é que vai ser. Deixa eu parar aqui. Será que tem vaga aqui? Uma tem. Desligar aqui. Deixar aqui no neutro. Ai, ai. Dá um banhozinho na chitara. De levezinho. Aí, pessoal, os pneuzinhos novos, tá vendo? Novinho, aí, pneu Max 110 70 17 na frente, com 130 70 17 aqui na traseira. Tava precisando pra caramba mesmo. Então aqui, ó, pneu bonzinho, 150 pau os dois, né? E agora eu vou ter que mandar vir um novo guiador, porque o meu já era. Agora eu vou colocar, acho que eu vou colocar um fat bar aí. O que vocês acham? Vou colocar um guiador fat bar. Aí coloco os adaptadores aqui no meio, ó. Tá vendo? Com 28 mm aqui e 22 aqui. E eu vou colocar dois adaptadores. Acho que vai ficar legal, né? O que vocês acham? A chitara velha de guerra precisa ir pra pintura, tirar os amassados do tanque, né? Bom, vamos lavar essa bagaça. Vou trocar a moedinha ali. Dorzinha de cabeça. Mas aí, pessoal, também vai desculpando aí a falta de vídeo aí, que andei muito ocupado esses dias aí. Não tive como fazer vídeo. Mas a gente vai voltar aí agora com toda a força aí. Deixa eu ver se dá pra trocar isso aqui também. Essa, onde é que tá? 20, 40. 50. 3 de 50 aqui. Já estamos aí na marca dos 322 inscritos no canal. Olha, para mim eu acho que tá indo bem, né? Canalzinho simples, né? Canal tranquilo aí. Como diria aí um parça, eu não tô aqui para ganhar dinheiro, nem para ficar famoso, mas, né? Tá legal ganhar uns inscritos. Quanto tempo deu? 1 minuto e 20 para me lavar. Vamos lavar aqui. Vai. Até sair. Meu guarda-lama está partido. Lavar esses pneus, né? Thank you.
Tá bom. Será que ela pega agora? O que, que vocês acham? Hã? Será que ela pega? Pera aí, aquece. Berra igual uma desgrama. Vou colocar a borrachinha aqui de volta no lugar. Que eu não sei porque que essa borrachinha aqui sai, mas não sei se ela sempre é suposto sair. Mas a gente só coloca ela de volta aqui, ó. E ela fica. Já tá. Certinho? Ficou boa, né, pessoal? Com os pneus novinhos, né? Tem até as riscas ainda, ó. Entendeu? Olha o barulho aí. Quem quer ouvir, ouça. Vambora? Porque aquele chão ali é liso, igual sabão. E eu não quero correr risco. Tá ligado? Bom, sabadão quente pra caraças. Mais uma semana concluída, que se encerra agora, nesse exato momento. Entendeu? E agora a gente vai descansar da semana. Tá ligado? Bom, vídeozinho, pessoal, era só para mostrar aqui que vai vir um guiador novo para a Chitara, né, para me tirar esse original aqui que eu detesto, tá bem? Ele só tá aqui provisoriamente. Para mostrar aí os novos pneus da Chitara também. Agora tá impecável de pneu, né? E é isso, beleza? Vídeozinho curto, só para mostrar aí uns coisitos. Meu telefone tá tocando. Se você gostou do vídeo, aí deixe seu like, o seu comentário. Se inscreva no canal, beleza? E até o próximo vídeo. Valeu, fui!